seeing monsters at your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat. Fala galera, Henrique Carvalho aqui, trazendo mais um vídeo para vocês do nosso super projeto, esse incrível kart que eu estou construindo inteiramente do zero com o motor de um Volkswagen 1.8 na parte central. Esse carro está sendo inteiramente construído em tubo e chapa de aço. Nesse episódio tem coisa nova para vocês, então se você chegou até aqui e não é inscrito, se inscreva aí, pode ativar o sininho para você receber muitos vídeos dessa série que está incrível. Então, bora pro vídeo! É isso aí, pessoal. O que será que eu vou arrumar com esse tecido aqui? Então, a gente conseguiu esse tecido azul. A minha ideia é forrar todo o interior do carro com isso aqui. Vai ficar melhor do que na lata pintada. Assim, dá um aspecto melhor de dentro do carro. A gente pode até fazer um efeito, mesclar duas cores. Estou pensando em mesclar esse azul com o preto, que é a cor aqui do nosso carro. Isso aqui vai dar um aspecto bem melhor do que já está. Coloquei aqui esse tapete aqui, esse tecido na parte de baixo aqui, que é o nosso assoalho, e na parte das costas, e fiz aqui o teto, dando assim um aspecto bem melhor. Como eu falei, eu gostei bastante, usei uma cola de contato, isso aqui pregou legal, é bem fácil a aplicação. Fizemos aqui até o molde aqui dos tubos, ficou bem melhor, só que a gente precisa melhorar mais isso ainda. Eu vou tirar esse cinza com esse verde.
e trabalhar nesse painel do carro aqui, dar uma arrumada bem melhor, que isso aqui ainda tá estranho. I am addicted, we are too close. One more day and I'll overdose. Killing me softly, I gotta choose. Keep my life or lose myself in you. Pessoal, batendo cabeça aqui, tentando descobrir como criar um painel para o nosso projeto Skyline. Então fixamos ali o painelzinho de novo, mudamos ele de lugar, mas não ficou tão legal, ficou feio, não gostei ainda, tá meio grosseiro, tem que esconder essa tubulação, deixar o projeto aqui, a parte interna, mais apresentável possível. Por isso que eu consegui essa madeira naval, a gente vai modelar ela e colocar aqui no nosso painel. Vamos ver o que vai sair isso aí. Eu acho que assim vai ficar melhor. A gente vai tentar puxar a madeira reta, pegando ali aquela parte do painel ali, aquela parte plástica, e modelar em cima disso, fazendo essa curvatura inteira, igual de carro mesmo. Vai dar certo isso aqui. Muito bom, tá ficando legal o nosso molde do painel. Eu comprei um tecido, parece um couro, é uma napa. A gente vai colocar por cima desse molde de madeira que eu fiz desse painel. Eu acho que isso aqui vai ficar bom, hein? Parece um couro mesmo. Isso aqui é napa, é o que tinha ali que eu achei para que assimila mais que com couro, um material bem resistente. Vamos colar isso. E ali eu devia ter colocado esse tapete, esse forramento aqui do assoalho por último. Caiu um pó ali porque eu tô construindo em cima, mas tudo bem, depois a gente limpa. Vamos colar isso aqui para ver como é que vai ficar. É isso aí, pessoal, ficou muito bom, gostei bastante. Colei ali então esse couro, bom, parece couro, mas é um tecido que é usado muito em estofamento de banco, é usado em sofá, e eu consegui adaptar aqui nessa madeira que eu fiz esse molde do painel. Já tá ali o nosso painelzinho de botão de start stop, o que liga farol, o que liga lanterna, como eu já mostrei no vídeo passado, para você que perdeu o vídeo passado da instalação elétrica do nosso carro, do nosso supercart aqui, Skyline. Vou deixar um card aqui no canto, você volta um vídeo atrás, tem esse vídeo que tá muito top. Então tá aqui o nosso painel, ficou incrível. Vai faltar ali só um painel ali na parte do meio, atrás do volante, ali
o ponteiro de velocímetro e alguns marcadores como temperatura, alguma coisa. Futuramente, se a gente for colocar algum turbo, alguma coisa a mais no carro, alguma performance, já tem espaço para a gente colocar os reloginhos. Só cortar a madeira redonda e colocar, porque a gente tem espaço para isso. E o interior ficou muito legal, parece até um carro assim mesmo, só que em uma escala bem reduzida. Gostei bastante. Agora tem essa lateral, como a gente já fez o assoalho e a parte do encosto aqui com o carpete aqui, esse tapete. E fizemos um painel, mas essa lateral interna aqui, cinza, não gostei muito. Eu acho que eu vou dar um tom preto nela agora. Bom, então pessoal, joguei uma tinta preta aqui no interior, tava tudo prata, não tava combinando com o nosso azul e com o nosso preto do painel, então o interior aqui ficou incrível, cara, ficou muito bom, olha só, o nosso carro, ó, que louco, cara, que louco, louco mesmo. Olha o teto por cima, ah, ficou show demais, cara. O banco, esse banco concha, a gente vai ter que dar um talento nele também, ele só tá na fibra pura, então isso aqui vai caber um tratamento. O nosso volante que ganhamos de um inscrito tá aqui, vai ficar aqui, tá combinando com o nosso painel. Tá ali nossas chaves, o conjunto de chaveamento. Então eu curti bastante aqui o interior desse carro. Esse retrovisor o pessoal não curtiu muito, porque ele tá meio grande. Mas é um espelho assim que a gente consegue enxergar muito bem do lado de dentro. Acho que se colocar um menor vai me atrapalhar, porque o nosso body kit aqui é muito grande. E esse espelho já tem a regulagem dele. Isso facilita muito pra mim. Ele é muito funcional, olha só, ele vira, eu consigo. Se eu colocar um menor, eu não sei se eu vou ter essa comodidade que eu tenho com esse retrovisor maior. E o carro olhando de lado tá muito bom, cara. Esse interior mudou totalmente a interna do nosso projeto, do nosso Skyline. Cara, ficou show. Se você curtiu esse vídeo, já deixa um like. Não se esqueça de se inscrever se não é inscrito. Dê uma conferida aqui na descrição. Link para nossos patrocinadores, que é a Loja do Mecânico, onde toda a ferramenta que eu utilizo aqui nesse vídeo é da Loja do Mecânico, a maior loja de ferramentas e máquinas online. Tem o nosso cupom de desconto também, para você tá usando esse cupom e comprar com o maior desconto essa ferramenta. Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Valeu!